Olá, Beija-Flor, bom dia para você, bom dia a todos. E daqui a pouco nós vamos contar uma história inusitada. Um galo foi detido. O galo foi detido. Não vou aguentar, cara. 3, 2, 1, gravando. Olá, Beija-Flor, bom dia pra você, bom dia a todos. E daqui a pouco nós vamos contar uma história inusitada. O galo foi detido. O galo foi detido por perturbação de sossego. Eu não vou aguentar, cara. Então, pera aí, cara. Como que eu vou falar isso, velho, sendo a risada? Tá, deixa eu me concentrar, velho, vai. 3, 2, 1, gravando. Olá, Beija-Flor, bom dia pra você, bom dia a todos. E daqui a pouco nós vamos contar uma história inusitada. Um galo foi detido por perturbação do sossego. O galo foi detido por perturbação de sossego.